E aí, pessoal, eu sou Darletson Freitas e vocês, seja bem-vindo ao meu canal. Gente, se o vídeo clicando aqui em gostei e se inscrevendo no canal, tá pra não perder nenhum vídeo no meu canal. Não esquece, pessoal, de me seguir lá no Instagram, que é Darletson Freitas, pra gente ficar mais íntimo e tal. E sim, gente, respondendo direto, viu? Me manda um direto lá pra você ver se eu não respondo. Então, gente, no vídeo de hoje, como eu prometi pra vocês, né? Eu vou mostrar pra vocês eu vendendo trufas na praia. Gente, porém, eu, como sempre, não vou mostrar muito, né? Porque eu vou levar o meu isoporzinho com as trufas. Na verdade, copinho chufado, né? Finge. E não dá pra eu gravar muito pra vocês, mas eu vou ficar dando os updates pra vocês, de acordo com o que eu for vendendo, tá? Mas enfim, gente, vou aqui colocar. Os copinhos estufados no isopor. Eu acho que eu tenho, sei lá, uns 25 copinhos estufados. E hoje, gente, vai ser a última vez que eu vou vender copinho estufado, tá? Porque eu já desisti. Tipo assim, não desisti de vender doces, né? Desisti de vender esses copinhos estufados, gente. Porque é um trabalho tão grande pra fazer esses negócios. Tipo, só pra embalagem, que esse negocinho aqui. É pra ter muito trabalho de fazer os bichos. Então, Deus me livre. Repreendido, gente. Eu perco muito tempo. Então, desisti de fazer os copinhos estufados, sabe? E vou começar a vender só as trufas tradicionais mesmo, sabe? Porque isso aqui é muito trabalhoso. E, tipo, as trufas tradicionais eu nunca fiz, né? Mas com certeza deve ser a mesma coisa, né? De fazer esses copinhos estufados. Ai, gente, eu tenho bastante. O sabor que eu tenho mais aqui é de maracujá, viu? Tá tão gostoso, gente. Tão gostoso isso daqui. Tomara que eu venda todos. Vou até contar quantos é que tem aqui, deixa eu ver. Tem um 3, 6, 7, 8, 9. Vou colocar aqui o restante. Aí 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. É, não acertei, né? Eu tinha falado 25, mas é quase. Tenho 24 copinhos estufados aqui para vender. E espero que eu consiga vender tudo hoje, né, gente? Tomara, tomara. Eu tô indo na praia vende bastante. Então, que Deus nos sonde de Maria passe na frente e que eu consiga vender todos. Tipo, meus pensamentos, meus planos, gente, é assim que eu sair da praia, é caminho, sabe? Aí eu já desço no Alecrim e saio oferecendo lá, entendeu? Aí eu tô com esses planos aí, mas espero que dê certo. Eu fico também todo desempoderado porque quando eu saio da praia, meu óculos fica cheio de areia. Ficar tudo embaçado e eu fico logo estressado, doido pra vir pra casa. Mas eu vou tentar descer do ônibus, sei lá, limpar o óculos de alguma forma pra eu me poder pelo menos um pingo. Sim, gente, mas de qualquer forma, vou falar uma coisa aqui pra vocês. Vocês estavam me falando pra eu retirar os copinhos, né? E deixar só o chocolate. Mas eu tava com receio de tirar do coisa, do copinho e deixar só do papel. E algum cliente não gostar, né? Por estar diretamente no plástico, sei lá. Por isso que eu já deixei assim mesmo. É no copinho. Mas, tipo assim, nos primeiros copinhos que eu fiz, vocês viram que os copinhos, alguns ficaram sujos de chocolate, né? Porém, gente, nos outros eu fui melhorando, porque os primeiros eu não tinha muita. Não sabia manusear direito o copinho, sabe? Eu ficava assim, pra tirar os excessos dos copinhos. Mas agora não, eu simplesmente deixo assim, ele emborcado, e bato assim no fundo, sabe? Aí fica bem limpinho por fora. Aí pronto. Mas de qualquer forma. Vou deixar de vender isso. Porque além de mais trabalho, eu tenho menos lucro, né? Com isso, gente. Digamos que com as trufas mesmo, eu acho que cada trufa vai sair por 50 centavos ou menos. Então vou ter mais lucro. Esses copinhos aí, cada um sai quase R$ 1. Enfim, gente, bora lá. Já peguei o outro. Olha aqui tudo, a máscara, a cor da máscara, a cor da camisa. E o sol. Eu amo que eu só uso roupa combinada. Gente, eu peguei o ônibus, sei lá, de 10h10 da manhã. Eu tô indo pra Praia de Ponta Negra, gente. Eu moro em Cidade Alta, sabe sempre. Eu acho que deve ser uns 40 para 50 minutos pra chegar lá. Ah, meu pai do céu, é rolé, viu?
mostrar pra gente já desse ilusão. Ai, tô tão fim. Ai, gente, eu odeio pegar ônibus, sério. Porque eu andava pra onde eu iria de pés. A gente já dá pra ver o mar lá embaixo. Deixa eu lindo esse local aqui, ó. Ai, gente, que lugar lindo esse daí. Deve ser ter que passar um final de semana no canto desse. Não, brincando, é verdade. Eu já ia falar eu brincando de novo. Ai, que ótimo. Mimoso. Ó, gente, o famigerado morro. A gente, é o óbvio. É quando a maré tá cheia. A gente só falta nadar dentro d'água, passando por dentro das barracas. Ó, gente, eu vou começar daqui. Não tem quase ninguém. Eu vou descer ali na frente. Aí eu vou até lá perto do morro. Eu vendi 17, sabe, gente? E era uma terça-feira. Aí outro dia que eu vim, vendi 15. Aí outro dia que eu vim, foi um sábado, eu vim de 9. Que eu cheguei um pouquinho tarde. E já tinha passado algumas pessoas vendendo trufas. E é isso. Eu cheguei aqui agora. Agora são 11 horas da manhã. Espero que eu venda. Seria pelo menos 15, 20. Já vou satisfeito pra casa. Vou descer por aqui, homem. Eu não vejo nenhuma escada aqui de futuro pra gente descer. Marcando cá com isopor e tudo. O povo bota até um saco de nalho, ó, cheio de areia pra gente pisar. O brasileiro é tudo. Ai, arrumei uma forma de gravar pra vocês. Vou passar aqui na primeira barraca. Bom dia, senhores. Trufas tendo sabor de brigadeiro, prestígio e maracujá, pelos R$2. Obrigado. Obrigado. Segunda barraca. Bom dia, senhoras. É, trufas, apenas R$2 tendo brigadeiro, prestígio e maracujá. Obrigado. É tudo quando tem essas pessoas educadas que deixam pelo menos a gente falar os sabores e o valor, porque tem delas que... A gente chega na barraca, dá tempo nem abrir a boca, já fala, não, obrigado. Ah, é nada a empatia do ser humano. Bom dia, senhor. Trufas? Obrigado. Ah, é assim, gente. Tem vezes que eu falo a frase completa, tem vezes que eu faço só o início da introdução. Bom dia, senhores. Trufas, tanto sabor de brigadeiro, prestígio e maracujá. Obrigado. Aí é tudo quando a maré tá seca, gente. Tem muito espaço pra gente andar. Bom dia, senhores. Trufas? Obrigado. É R$2. Tem um de brigadeiro, prestígio e maracujá. Obrigado. Dois, né, no caso? Tendo brigadeiro, prestígio e maracujá. Brigadeiro. Ajuda o brigadeiro? É. Olha, aí no copinho tá, é só o senhor quebrar o copinho. Obrigado. Bom dia, senhor. Trufas? Trufas? Não, obrigado, viu? Obrigado. Ah, gente, eu amo que eu sempre arrumo uma forma de gravar pra vocês direitinho. Bom dia, senhora. Trufas? Tendo brigadeiro, prestígio e maracujá. Obrigado. Olá, bom dia, trufas. Tem um sabor de brigadeiro, prestígio e maracujá. Obrigado. Bom dia, senhores. Trufas? Agora não, obrigado. Obrigado. Amo. Eu tenho um de brigadeiro, prestígio e maracujá. Brigadeiro, não é nada. Já tô pensando na comidinha de caldo do almoço. Não, no caso assim, é só quebrar o copo. Só quebrar o copo. Tu mesmo que faz, né? É. Massa, viu? Obrigado, Deus abençoe. Eu amo quando eu passo nas barracas, a pessoa diz que não quer. Aí depois me chama de volta. Ah, gente, eu tô amando vender e ao mesmo tempo gravar pra vocês. Porque, tipo, meu carisma fica elevadíssimo.
tem vez que fica assim, ó. Lá a gente anda um pouquinho, que não tem barraca. Aí depois é só o tirinete de barraca. Sim, gente, eu tinha falado pra vocês, né, que eu tava com medo de troco. Mas não, gente, eu tô sendo super de boa. Até porque R$2, gente, fica muito fácil, sabe? De passar troco. Porque eu sempre trago bastante dinheiro pra troco. Tipo, trago de 2, 20, 10, 5. Moedas, 25, 50, R$1. Bom dia, senhoras. Tudo bem? É, trufas? Obrigado. Você vê que dá um branco na cabeça da gente. Não quer nem saber o que falar. Ficar olhando um pra cara do outro. Olá, bom dia, trufas. Tendo brigadeiro. Obrigado. Não disse, tem gente que nem espera a gente terminar de falar. Bom dia, senhora. Trufas? E também tem um tipo de gente que a gente vai tentar falar e eles viram a cara. Pronto, gente, já passei na praia toda. Gente, vendi apenas 7. Ai, 7. É bem pouco, né, gente? Mas é isso, melhor do que vender nada. Aí agora eu vou aqui na parada pra pegar o ônibus. Eu tô pensando em parar no Alecrim. Eu tô com vontade de vender logo esses copos logo, gente. Vender logo tudo. Acho que eu vou parar no Alecrim, descer lá, andar um pouco e ver se eu consigo vender alguns. Ai, gente, eu perdi 2 anos, vocês acreditam? Na hora que eu vinha subindo, passou 54. Aí as paradas tudo longinho, sabe? Aí quando eu olhei pra frente, assim, 46. Perdi 2 ônibus em uma lapada só. Gente, eu tô aqui pelejando, tentando encontrar o canto que para ônibus lá pro meu bairro. E eu não tô encontrando. Nada, não, eu já andei tanto, vai, não acho uma parada, pelo amor de Deus. Seu bom dia, sabe onde é a parada de ônibus? Pra lá? Pra lá? Isso. Tem um bem pro lado, senhor. Já passou. Mas aquela tá passando pra lá. Outro lado. Aqui tá do outro lado, né? Pra lá? Não, você foi de lá. Não? Não, não vi. Passei e não vi. Mas os. E pra cá, tem alguma? Eu acho que tem, isso. Tá. Então vou olhar, valeu. Ah, valeu. Oi, por isso que eu amo seguir meu instinto de taurino e sempre fazer as coisas que eu já sei, porque eu odeio mudança. Eu peguei da outra vez um ônibus pra lá e uma parada pra lá, sabe? Que andava um pouquinho, aí hoje eu disse, não, eu não vou pra lá não, que é um pouquinho longe. Vou mudar hoje e vou pra uma... E vou ver se tem uma mais pra cá. E pronto, estou andando mais ainda. Aí pronto, finalmente encontrei uma sombra. Tem um cara da parada de ônibus, né? O meu ônibus acabou de passar pra lá. Então espero que daqui a pouco passe outro voltando. Gente, não sei nem a cidade de vocês, mas aqui em Natal tem um pessoal que entra nos ônibus, sabe? Aí tem uns que pagam a passagem deles mesmo e outros pedem a passagem, sabe? Eu sempre quando tô no ônibus, que eu tô com minha carteirinha, aí tem uma passagem, aí eu passo pra eles sempre. Aí eu acho muito interessante, gente, a forma deles de vender. Eles simplesmente sobem no ônibus, sabe? Aí tem deles que vendem, sei lá, jujuba, batom, chocolate, qualquer coisa assim, do tipo. Aí eles pegam e saem entregando, sabe, na mão de todo mundo do ônibus. Aí enquanto ele tá entregando, ele tá falando a história dele, e, ou seja, oferecendo produto, né, falando preço, tudo isso. Gente, só que eu não tenho não essa coragem. Eu acho muito interessante, eu super admiro, sabe? Porque não é fácil, gente, fazer isso. Aí depois que ele passa e tal, ele passa recolhendo os produtos, sabe? Aí quem quiser comprar, fica com o produto e dá o dinheiro a ele. Eu acho super interessante. Ai, meu ônibus, eu vou chorar de emociono. Então, gente, acabei de descer aqui no Alecrim. Entrar aqui na padaria. Olá, boa tarde. Trufas? Valeu. Ai, cheiro de bolo todo. Tô aqui no Alecrim, gente. Tô com um pouquinho de fome, tô enjoado. Mas vamos tentar, né? Oi. Boa tarde, senhor. Trufas? Valeu. Boa tarde, senhor. Trufas? Oi. Tanto brigadeiro, preciso de maracujá. Eu não quero não, porque eu tô com a taxa um pouco alta. Ah, tá. Tudo bem. Obrigado. Boa tarde. Boa tarde, senhor. Trufas? Oi.
Obrigado. Boa tarde, senhora. Trufas? Obrigado. Boa tarde, senhora. Trufas? Obrigado, sim. Quero obrigado. Calor demais, velho. Começou, velho. Tá sim. Ah, mas eu já fico igual um camarão. E aí que eu passei protetor, viu? Pronto, gente, acabei de chegar em casa. Minha cara chega a estar dormindo. Essa, gente, minha cara chega a estar dormindo aqui do sol. Ah, enfim, gente. Vocês lembram que eu levei 24, não foi? É, pra rua, pra vender. E esse vídeo foi basicamente aquele meme, né? Início de um sonho. Porque eu saí daqui, né, dizendo que eu queria vender tudo. Aí, a chegar agora, o sonho deu errado. Porque trouxe quase tudo de novo pra casa. Olha só, gente. Eu voltei com essas aqui. Ó, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Voltei com 15 copinhos pra casa. Olha só. Vixe, Maria, cadê? 3, 4, 5, 6, 7, 8 de maracujá, 2 de brigadeiro e 5 de prestígio. Enfim, gente, voltei pra casa porque tá na hora de almoço. E a hora do almoço, enfim, já passou, já é 1h50 da tarde, gente. Diga isso aí. Quer dizer, eu cheguei na praia, né, de 11 horas da manhã. Aí já é 11h50, ou seja, passei bastante tempo, né, no meio da rua vendendo. Mas enfim, tô com 15 aqui, vou botar agora na geladeira. Porque já faz um pouquinho de tempo, né, a gente, que tá fora da geladeira e tal, só que no isopor. Bem que no isopor conserva, né, gente, mas mesmo assim é bom a pessoa consumir geladinho e tal. Então, e eu tô morrendo de fome, né, gente, já tô quase me tremendo aqui, já tô enjoado de andar de ônibus, de andar de pés, o sol na cara. Então, eu preferi vir aqui pra casa, descansar um pouco, almoçar, né, gente, porque eu tô com fome. Botar essas bichinhas na geladeira. Assim que eu comer e tal, se tomar um banho, né, gente? Aí eu vou vender novamente. Gente, almocei feijão, arroz e 2 ovos. Aí tomei um banho. Aí, gente, um alívio. Pessoal, eu tô sentindo minha cara ainda um pouco queimada, vocês acreditam? Principalmente aqui, nessas áreas. É, obviamente deve ser porque é muito sensível, né, aqui, as olheiras. Quando eu tomei banho, que eu passei protetor, que eu fui me olhar no espelho, gente, eu vi isso aqui todo preto assim. Eu cheguei, fiquei com medo. Mas enfim, eu passei protetor, né, novamente. Coloquei essa roupinha aqui, ó. Coloquei uma pulseirinha pra fingir o look perfeito. E e vamos lá, né, gente? Gente, a última vez que eu tentei vender trufas aqui no meu bairro, eu desisti, fui pra casa porque eu fiquei apavorado. Eu ofereci a muita gente não quis. E tipo, eu fiquei apavorado com tanto de gente, sabe? Mas enfim, gente, eu me desempodero horrores quando eu vou ali na parada metropolitana e, tipo, nunca ninguém compra, gente, nunca. Aí dá nem vontade de passar lá, porque eu já fico todo desempoderado. Vamos dizer uma coisa. Diga. Eu gostei de falar muito, eu sabe, desculpa, eu tô falando pra caralho. É como é que dá o nome? Não, não é Dindim, não. Não, Dindim, não. Deixa eu falar a palavra, caramba. É trofa. Dignificante. Sim. Tá ligado o que eu quero dizer? Sei. Tá ligado? Tô. Sim, uma hora pode estar, sabe aonde? Com essa foto de calma, diz eu vou dizer que eu... É, com eu certeza. Digno. É. Tá ligado o que você é? Tô. Que bata. Por aí. É. Caminho. Mais uma coisa. Caminho, você sabe que qual é o caminho, né? É Jesus. Aham. Uhum. Mas. Começa aqui. É, com certeza. É. No trabalho, né? Não, no trabalho. Eu disse, começa aqui lá desse tamanho. Olha pra você. Desse tamanho. Sei lá. Desse tamanho você pode. E sua sorte. Sua fé em Deus. Vai. É, obrigado. Viu? Tá. Tá ouvindo, Lula? Você? Achou. Olha, eu vou te mostrar. Eu me... Não, não, eu não posso. Eu não posso. Deixa desse jeito, pai. Deixa desse jeito. Só desculpa, só um. Olha, o jeito que eu tenho. Sim. Pronto, eu vou lhe ajudar. Viu? Oh, obrigado. Eu vou lhe ajudar, sabe por quê? Sim. Pelo seu trabalho. Você é que você. Certo. Não me faz falta, não. Se você quiser me dar de chocolate, se você quiser tá me dar, claro. Eu aceito.
O senhor quer de qual sabor? Porque você é guerreiro. O senhor quer de brigadeiro, coco ou maracujá? O que é que o senhor sugere? Pro senhor, deixa eu ver. Maracujá. Pronto. Aliviado, né? É. Vai lá, como é seu nome? É Jefferson. Jefferson, boa sorte. Obrigado, tá, senhor? Bom dia. Jesus abençoe. A você, a nós todos. É, a nós todos. Ai, gente. Eu fico passado, viu, com as coisas. Porque quem a gente menos espera, sério. Quem a gente menos espera ajuda a gente e ainda fala várias coisas legais, né? Cheguei em casa novamente. Deu nem tempo de secar os cabelos direito. Mas enfim, gente, eu acho muito ó, sério, muito ó, vender doces aqui no meu bairro. Porque é um bairro, como é que eu posso explicar pra vocês? É um bairro, digamos que comercial, sabe? Tipo, o pessoal estão à procura de entrar nas lojas, essas coisas. As únicas pessoas que compram aqui é o meu cabeleireiro, pronto, só ele. E eu passei lá hoje, ele já tava lanchando. O único cliente, assim, fidelizado que eu tenho é... aqui é ele. Aí, enfim, aquele senhor comprou, né, gente? Fiquei muito feliz que aquele senhor comprou. Tipo assim, eu nem imaginava. É, e um amigo meu, sério, um amigo meu que estudou comigo no... no ensino médio, sabe? Ele me viu, quer dizer, eu vi ele. Eu fui até ele, a gente conversou um pouco, ele pegou e disse, você tá vendendo o que aí? Aí ele pegou e comprou um. Então, gente, esse tempo que eu saí aqui no meu bairro, eu só vendi dois. É porque eu sou bem tímido, né, gente? Vocês sabem que eu sou bem tímido. Não é vergonha, sabe, de oferecer o meu produto. Isso é só timidez mesmo, gente. Imagina aí, digamos que tá uma fila da lotérica. Vamos fazer aqui um exemplo. Digamos que tá aqui uma fila da lotérica, né? Tipo, olha, de gente. Aí eu passo aqui uma senhora. Olá, senhora, boa tarde. Tô vendendo trufas por apenas R$2, tanto de prestígio, brigadeiro e maracujá. Ela olha pra minha cara e diz, não, obrigada. Aí eu vou pra outra que tá do lado dela. Olá, senhora, boa tarde, tô vendendo professor, tem um brigadeiro, prestígio de maracujá por uns R$2. Ela olha pra minha cara bem assim, sorrindo e diz, obrigada. Aí eu vou pra outra que tá do lado dela. Ai, gente, eu fico com muita vergonha de fazer isso. Eu não tenho coragem. E aqui, obviamente, tem muita loja, sabe, no meu bairro. Porém, a maioria das lojas que eu entro, tipo, eu já entrei em várias e nunca comprar. Porque, tipo assim, muito difícil eu entrar numa loja e, tipo, a pessoa da loja não tá atendendo cliente, sabe? Então, quando eu vejo que tem cliente na loja, eu nem entro, sabe? Porque, obviamente, o dono da loja vai simplesmente olhar pra minha cara e diz, não, obrigada. Não, gente, ele vai me deixar de atender o cliente dele pra poder vir me atender. Mas enfim, gente, é isso. Eu tô com vontade apenas de focar nas praias, que eu acho bem melhor vender. Tipo, eu gosto, assim, de vender aqui, gente, na rua, porque eu vou, assim, bem empoderado, vou arrumadinho, bonitinho. Então é isso, gente, eu acho que eu vou focar apenas nas praias. Eu também tava pensando em fazer o seguinte, é porque não dá, sabe? As praias que tem mais perto aqui da minha casa é pra dar Ridinha, Ponta Negra e Praia do Meio. Aí eu poderia tirar um dia pra ir nas três. Mas é isso, eu tô pensando em, de qualquer forma, ir na Praia de Ponta Negra e quando eu chegar, ir na Praia do Meio, entendeu? Eu tô com vontade de fazer essa mesclagem aí. Então é isso, gente, vou encerrar aqui o vídeo por hoje. Eu saí com 24 trufas, né, hoje. E deixa eu ver aqui com quantas eu fiquei. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Oxe, eu vendi 11. Eu vendi 11 trufas. Mas é isso, né, gente? Vendi hoje 11 trufas. Graças a Deus. Pelo menos eu vendi, né, alguma coisa. Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, clica aqui em gostei. Deixa nos comentários dicas de vídeos que vocês querem que eu traga aqui no meu canal. E se inscreve aqui no canal, tá, pra perder nenhum vídeo no meu canal.